eu sou a Joana. Oi, eu sou a Vicente. Eu quero apresentar meu coração. Meu coração é um tipo de vida que eu tenho dentro do meu corpo. Mas o resto das nossas vidas está em nossa família. Eu quero agradecer em toda a minha família, porque ela é muito boa comigo. Todas as minhas tias, todos os meus dois pais, minha mãe, quer dizer, meus dois pais, não. É, meus dois pais, minha mãe e meu pai, eles me amam, eu também amo eles. Meu coração é um tipo de vida que eu tenho para amar as pessoas. Não para brincar, mas sim para amar. Eu gosto muito delas. Eu gosto da pessoa que é mais importante que brinca comigo. Não é tão importante, mas ela é muito importante para mim. Meu primo. Ele é Vicente. Ele é muito sapeca. E é muito. Eu tô te falando. Eu vou dar pra ele agora. Oi, eu sou a Amanda. Tá acabando o tempo de falar, tá bom? Oi, tá animado. A minha família. A minha família é meu coração. A minha família é meu coração. A minha vida é meu amor. Inventa coisas. A minha vida é meu amor. Como é que é a sua vida, Vicky? É boa? A minha mãe sempre lê história pra mim.